Ah, socorro! Socorro! Eu morri? Você não morreu. Você foi levado contra a sua vontade. Kobe? Quem tá aí? Dr. Phil? O que que tá acontecendo? Eu não sei. Eu estava fazendo um programa de adolescentes com trauma de abandono e de repente acordei aqui. Os garotos vão ficar mais traumatizados ainda. Olá, cavalheiros. Vocês não me conhecem, mas eu conheço vocês. Os dois jogaram com outras pessoas para ganhar a vida. Mas hoje vão jogar pela vida de vocês. Agora os dois vão começar a inalar gás letal. Vocês têm 120 segundos para conseguir o antídoto. Senão morrerão. Não pode ser! Como vamos sair daqui? E comece o jogo. Olha! Acerte o aro com alguma coisa. Isso aí. Droga! Desculpem. Shaquille, não estou furioso com você, mas estamos a um minuto da nossa morte. Bloqueie os pensamentos negativos. Pense positivo. Acerta essa porcaria de cesta! Por que você fez isso? Feriu meus sentimentos. Seus sentimentos? Que se danem os seus sentimentos! Todos reclamam dos seus sentimentos. Eu sou obeso, meu filho é mal criado. Me ajude, me ajude. Cala a boca. Por que eu não endireito ninguém? Eu sou um idiota imprestável. Mamãe estava certa, mamãe estava certa. Ei, ei, tem que se controlar. É um médico brilhante. Não é bem assim. O quê? Só digo para as pessoas aceitarem a vida como ela é. Eu não sou nem psicólogo. Sou um eletricista. Eu fracassei, Jack. Fracassei com você. Beleza! Ainda temos 30 segundos. Não vai adiantar. Claro que vai. Ele quer que a gente corte os nossos pés. Você primeiro. Não brinca. É. Você não deve ser homem o bastante. A sua mãe estava certa. Nunca! Quem é o medroso agora, mamãe? Isso é como tirar você de criança. Ai, caramba! Consegui! Estamos salvos! Qual é o problema? É o pé errado. Me ferrei! Todo mundo em Pânico 4. Ninguém acreditava, nos primeiros anos do século XXI, que o nosso mundo estava sendo observado de perto por inteligências superiores que lançavam olhares de cobiça sobre o nosso planeta. Lá em cima, no espaço, um mal terrível, preparado para atacar a raça humana, que não suspeita de nada.
sentiu minha falta, né? Eu também senti a sua. Olha, você tá ótimo. Eu vim agradecer por arranjar aquela entrevista de emprego pra mim. Não. Veio numa boa hora. Eu preciso me manter ocupada agora que Cody tá fora de casa. Acabou de fazer 11 anos. Matriculei ele na escola militar ano passado. Lá tem um excelente programa. Ai, ai, as crianças crescem tão rápido. Fiquei sabendo que você estava namorando de novo. Conhecendo você, aposto que ela é inteligente. Quixotesca. Ah, 90 pontos! Tom, o seu trabalho com os idosos me inspirou muito. Super sono, normaliza o sono. Porque eles têm tanto para nos ensinar e temos tanto para ensinar para eles. Mas ultimamente, eles na realidade são iguais a nós, só que mais velhos. Enfim, eu espero que uma carreira nova ajude a tirar as lembranças ruins da minha cabeça. Eu aposto que tem lembranças ruins também. Ele é o tipo de pessoa que a gente não esquece nunca. Às vezes acorda no meio da noite querendo saber onde ele tá. Aí eu lembrei. Eu sei que sente falta dele também, mas tem sido muito difícil pra mim. Eu tô falando sem parar, né? Mas se a gente não colocar as emoções pra fora, a coisa fica dura e a gente tem que... Eu vivo tão em sintonia com as emoções dos outros. Eu acho que eu sempre tive o dom de saber quando as pessoas da minha volta estão... Você trabalhou 16 horas sem parar. Tem que fazer hora extra, peraí. Não se preocupa, não. Eu tô legal. Brian, o que está fazendo? Eram barras de ouro. Não, os macacos não! Ei, Tom, o que aconteceu lá em cima? Qual é? Isso pode acontecer com qualquer um. Ah, é? Já sei qual é o seu problema. Assim que as coisas engrossam um pouco, você desiste. Tem razão. Peço demissão. Não entende, não é? Você podia ser o melhor se você traçasse um objetivo. Ah, não sei, não. Dá um tempo. O que você quer, Ed? Eu acho que eu não sou bom. Talvez eu não tenha o dom para ser um vencedor, né? Do que está falando? Você mandou por aquela unidade H-500, não foi? Ah, qual é? Aquilo foi fácil. Tom Ryan, há quanto tempo eu não te vejo? É, pois é. Eu passo cada minuto da minha vida trabalhando num guindaste. Eu odeio meu trabalho. Aí, Tom! Como é que tu tá, mané? Mahalik. CJ, esse aqui é meu garoto, Tom Ryan. A gente trabalhava junto nas docas. Fala aí! Aí, Tom, como é que tá a família, brother? Tá lembrado da Marilyn? Tua mulherzinha gostosa e dá pra esquecer? Me deu um fora. É, eu sei. Eu peguei ela uma vez. O quê? Eu também. Estou falando da Marilyn? Uh-huh. Delícia. Meu pai me apresentou pra ela. Pois é, desde o divórcio a minha vida não tem mais sentido. Metade do tempo eu fico andando feito um zumbi. Ô, oh, não faz piadinha com zumbi. Esse negócio é sério. Aí, sabe a Alexandra da rua 120? Sim. Ela me contou que ouviu um zumbi mexendo na lixeira dela outro dia. Na manhã seguinte, ela foi encontrada sumida. É. O quê? Na boa, como é que alguém é encontrado sumido? Ô, mané, porque ninguém sabe onde você tá quando descobrem que você não tá. Ô, gente, eu tô querendo pedir um... Tá querendo dizer... Que você pode aparecer e desaparecer ao mesmo tempo. Não, Rosé Ruela, você não aparece e desaparece ao mesmo tempo. A mulher não é o David Copperfield. É, gente... Não. Mas você pode sumir de um lugar e aparecer em outro lugar totalmente diferente. Aí quando você aparece, você não tá desaparecido. E quando você desaparece, você não aparece. A menos que você seja um zumbi. Qual é? Aí, cara, você mandou muito bem agora. Devia escrever isso no blog. Eu vou criar uma comunidade no Orkut. Ih, já é, então. Aí, Tom, sabe o que você tem que fazer, meu irmão? Você tem que se isolar disso. Precisa de um tempo. Ah, sei lá. Não, ele tem razão. Você tem que pescar com a gente. Eu e Mahalik descobrimos um lugar ótimo no último verão. É um lugar maneiro. Aí, tá com frio?
Um pouco. Aí. Ô, irmãozinho, eu não escorrego no tomate, não, tá ligado? Tá beleza, irmão. Eu também não. Ô, que parada é essa? Relaxa, meu irmão. Só tô tentando pegar umas bolinhas. I've been alone with you inside my mind. And in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see in your eyes, I can see in your smile, you're all I ever wanted. And my arms are open and wide, 'cause you know just what to say. Oh, baby. And you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. Ai! A gente pegou muitos peixes. É. Pirarucu. Droga. Tom, você não, eu não quero que você pense que... Eu só espero que isso não afete sua opinião. Por que, que você fez isso? O que, que o cara vai pensar de mim? Atrasado de novo, Tom? Marilyn. Achei que estivesse de mudança. Ah, isso é o que eu posso pagar agora. Você tirou tudo de mim no divórcio, só fiquei com meu nome. O juiz também me garantiu o nome ontem. Agora é conhecido oficialmente como Horácio P. Mactetas. Seu novo marido deve estar feliz. Ele é um bom homem. Sustenta a família, não é como você, que nunca se importou com os nossos filhos. Opa, isso não é verdade. Eu sou um ótimo pai. Filhas! Pai? E? Oi, pai. Oi, Rachel. Como é que estão as coisas, minha princesa? Tá trancada. Opa, eu te ajudo, lindinha. Deixa que eu levo. Não, não tem problema. Não, eu não me importo. Ué, eu também não. Então, tá. Te vejo na terça-feira. Aí, Marilyn. Tá linda com essa barriga de grávida. Eu não tô grávida. Não, eu falei por falar, desculpa. Se quiser consertar as coisas, comece com nossos filhos. Tem razão. Eles são tudo que eu tenho no mundo. É, as crianças. E o meu carro. Ai, ai, Serviço de acompanhantes de idosos. Senhor Cody, precisamos de alguém novo para a conta da Norris. De novo? É. Todo dia temos alguém cuidando dessa mulher e eu perco muito dinheiro. O que houve com a última garota? A Yoko? Olha lá. Que horror! Alguém bote uma toalha embaixo dela. Que coisa! É a mansão Norris, Sr. Cody. Dizem que é amaldiçoada. Oh, não existe essa história de maldição. Não seja ridícula. São apenas crendices populares. Eu preciso botar alguém lá hoje, senão eu terei grandes problemas. Oi, eu sou Cindy Campbell. Eu queria trabalhar cuidando de idosos. Eu fui recomendada por um amigo da família, mas infelizmente ele cometeu suicídio. E ai, meu Deus! Ah, não liga pra ela. Ela escorregou e caiu. Você é minha nova melhor empregada. Está pronta para começar hoje? Assim, tão rápido? Eu disse... Confie em mim. Ah, você vai adorar esse trabalho. Vem, vou te mostrar. Podemos começar em 10 minutos. Vem. Vem que eu te mostro. Senhor Cody? Alô?
Calma. Eu vou levar a senhora pra cama. Vem! Vem logo! Desculpe. Te encontrei. Conheceu a senhora Norris? Ela sofre de catatonia. Eu tava tentando levar ela de volta pra cama. Quando eu entrei, ela tava caída no chão. Achei que estivesse machucada. É claro. Eu ajudo. Segure as pernas dela. Eu seguro os braços. Senhora Norris, eu vim pra cuidar da senhora, tá? Eu tô muito feliz em conhecer a senhora também. É o trabalho perfeito pra você. Vou te mostrar o resto da casa. Vem que eu te mostro. E aí, o que achou? Eu não sei. Tem uma coisa muito estranha nesta casa. Uma presença. Uma presença? Ah, deixa de ser boba. Não há nada de errado aqui. Engraçado. Sempre sonhei em morar numa casa como essa com o meu marido. Mas acho que isso ficou no... passado. Quer ver lá em cima? O bairro é muito tranquilo. Tem escola e comércio aqui perto. O piso é feito de madeira, muito resistente. Passou em quase todas as inspeções. O quintal é grande, tem quase 30 metros de comprimento. Tem um jardim novo. Lenha artificial. De cobre. A planta é excelente. E aqui fica o banheiro. Muito amplo, muito... bom? É sim. Parece uma casa ótima para trabalhar. Mas eu continuo tendo essa sensação de mal. Mal? Está falando bobagem. Sabe alguma coisa sobre as pessoas que moravam aqui? As pessoas? Não. Eu não sei nada sobre elas. Eu não me lembro de nadinha. Senhor Cody, tem alguma coisa estranha acontecendo nesta casa? Estranha? Ora, não seja boba. Essa casa é perfeitamente normal. O senhor tem razão. É que eu sinto como se alguém espiasse a gente. Senhor Cody? Fui eu, Cindy. Eu estou contente por contratar você. Muito, muito entusiasmado. Nós damos plano de saúde, plano dentário e 2 semanas de férias remuneradas. Espero que você possa começar hoje mesmo. E talvez ficar a semana inteira. Você é perfeita para esse trabalho. Uma oportunidade maravilhosa para você. Senhor Cody, está escondendo alguma coisa de mim? Eu estava sujo. Então, e o trabalho? Vou ficar. Pega a luva, tô aqui dos fundos. Toby, vem cá. Vem logo. Assim você não vai se entender com ele. Olha, Rachel, isso é coisa de homem. Confia em papai. Maravilha, Robbie. Pronto para o Expresso Tom Ryan. Tô. Quando eu crescer, eu quero ser igualzinho a você. Então tá. Eu sei que desapontei vocês dois, mas nem imagino como é difícil ser pai. Quando começar? Conta pra mim. Tudo bem? Meus olhos! Meus olhos! Melhorou. Muito. Sem querer. Tudo bem. Eu já tinha levado bolas na cara. Oi, sou Cindy Campbell, a nova vizinha. Tom Ryan. E você mora aqui sozinha? Eu estou cuidando da senhora Norris, mas... pela primeira vez na minha vida, eu estou sozinha. Sei como se sente. Já vi que temos muita coisa... em comum. O que um fala, o outro... escuta. Completa. Talvez a gente só precise de um amigo. Queria ter um. Bom, eu tenho que voltar para a senhora Norris. Tá na hora de colocar ela no soro. Depois eu tenho que escovar entre as banhas dela e tenho que remover o pus das infecções. E aí eu abro e enfio a mão assim. Thank you.
sua barba. Que maravilha. A gente se vê. Com certeza. Tá. Pronto, senhora Norris. Está na hora de tirar as suas caquinhas. Senhora Norris, já notou alguma coisa esquisita nesta casa? Não? É, a senhora tem toda a razão. É bobagem minha. Calma. Prontinho. Olha aqui. Ah, coitada. Não precisa ficar com medo. Eu vou cuidar da senhora. É. A senhora e eu vamos nos tornar grandes amigas. É sim. Com certeza. Relaxa, tá? Agora a orelhinha. Ah, isso. A outra, isso. O nariz. Ah. Isso. A senhora tá amando, né? A água tá quentinha. É gostoso, né? Ah, meu Deus! Oh, me perdoe! Bateu uma bolinha? Foi sem querer. Eu não vi você. Machucou? Não. Tô bem. Minha garganta amorteceu o impacto. Ainda bem. Eu fiquei nervoso. Meu filho... O que foi? Tá assustado? Não é nada, não. É que... Tem uma coisa estranha nesta casa. Ontem à noite eu vi um rosto... Peraí, tinha um nariz? Tinha. Então devia ser um rosto mesmo. Ah, aí apareceu uma mão estranha no banheiro e uma coisa horrível na escada. Eu não posso passar por isso de novo. Ah, entendi. Tem outro cara, né? Você ainda ama ele? Muita felicidade para vocês dois. Ah, espera aí. Você não tá entendendo. Dói demais falar disso, mas você merece saber. Eu já fui casada.
Sai da frente, mina! Não me chama de mina! Você me alucina! Tira o popozão da frente, branquela! Bom, já fui casada duas vezes. Meu marido e eu vivíamos um sonho. Senhoras e senhores, a desafiante Cindy Campbell! Relaxa, Cindy. Lembre-se dos treinos, concentre-se. Tente sempre adivinhar de onde vem o próximo sonho. Depois de 20 vitórias seguidas, só tinha que vencer mais uma para ganhar o cinturão. Você vai acabar com ela, né, mulher? Tiffany Stone! Cindy, me escuta. Eu sei que tá com medo, mas eu acredito em você. Você pode vencer. Lutem! Se fizer isso de novo, tira um ponto seu, tá ouvindo? Ai! Vendo isso. Foi aí que eu perdi a calma e cometi o maior erro da minha vida. Cindy, não! Uma moeda! Se eu tivesse armado aquele soco, isso não teria acontecido. Eu sou a culpada. E você é mesmo. Mas, Cindy, o passado é o passado. Você devia pensar mais no seu futuro. Se eu quiser amar de novo, tem que ser alguém que fique sempre comigo. É, eu não tenho um histórico muito bom nesse aspecto. Pergunte ao meu filho. Já perguntei. O que é o vacilão? Isso não é importante. O que importa mesmo... é que eu desapontei muita gente. Ah. Eu tenho que ir. Espera aí. Eu acho que eu não nasci para ser feliz. Mas tem alguma coisa em você que me faz querer tentar. Gigante. O raio. Eu vou procurar o Robbie. É um
sei o que aconteceu. Ontem à noite estava funcionando. Liga, não sei o que está acontecendo. O carro não quer pegar. Eu não estou enxergando nada. Pega, desgraçada. Sai! Pega! Meu cocô não quer mais sair. Por quê? Como é que tá, Martin? O carro estava funcionando, agora não pega mais. Não esquece o fio terra. É uma boa ideia. Ah! Morte América! Que droga! Ah! Sucesso dos anos 80. É. Destruir a humanidade? Na Teriyaki? Nagasaki, Okinawa, Hokkaido, Yokohama. Karate, Judo, Sumo, Samurai? Nissan, Honda, Mitsubishi, Subaru. Harikari, Tsunami, Kamikaze, Banzai. Yamaha, Nikon, Casio, Aiwa. Minolta, Itachi, Seiko, Toshiba. Buda, Shitake Kimono. Tempura. Sushi! Sashimi! Fujitsu! Oh. Oh. Eu não consigo ler isso! Ah, tá, melhorou. Ah. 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 Corre, meu amor, corre! Robbie, papai chegou! O que foi? O que está acontecendo? Pai, fala pra mim. O que houve? Agora não dá pra explicar. Ataque alienígena! É, isso já explica muita coisa. Encha de mantimentos. Vamos sair dessa casa em um minuto. Espere aqui. Shinji! E você, Tom? Onde vai? Tem uma pessoa por aí. Alguém que sabe como deter isso. Ah, você não entenderia. Eu entendo. Então vem comigo. É, eu queria muito ir, mas meus filhos... Eu acho que isso é um adeus. Quando isso acabar, promete que me procura. Que nunca vai me esquecer. Que não vai desistir até eu voltar para os seus braços. Viva. É, de preferência. Tudo bem, eu prometo. Adeus, Cindy. Peraí! Uma bobina. Dá sorte. Marvin, fez fio terra, trocou a bobina? Troquei, eu consegui com o viciado ali. Entra. Por quê?
Porque vocês são minha responsabilidade. Agora entra aí. Vocês só têm o seu pai. Ei! Oh! Aí! Tá fazendo o quê? Tô pegando o carro, Marvin. Ah, para com isso, Tom. Não vem de brincadeira. Entra no carro, Marvin, senão você vai morrer. Tá bom, então. Não, peraí, eu tenho que destravar. Ainda tá trancada. Por que você tá mexendo ao mesmo tempo Como que eu, Como assim, ao mesmo tempo? Ó, oh, vou contar até três. Ah. Um, dois. Por que você fez antes do três? Porque você disse três. Um, dois, três, abre a porta! Meu irmão. Eu tô tentando entrar no carro. Um, dois. Para aí, vocês dois. Seguinte, você entra no três. Mas era isso que eu tava fazendo. Não mexe até eu destravar a porta. Tá bom, então a gente tenta no quatro. Quando eu disser três, não vai ter que se preocupar com quatro. Vai ter todo o tempo do mundo. Quer saber? Vai e eu pego outro carro, tá bom pra você? Estressadinho. Cara chato. Ah, irmão, eu prefiro morrer. Não! Uma menina tinha um patinho. Ela cuidava e dava de comer ao patinho dela. Mas um dia o patinho se soltou e fugiu da menina. O pato correu para a estrada e continuou correndo até achar um lago. Senhor presidente, acabaram de informar que o país está sendo atacado por alienígenas. Tá bom. Senhor, eles já conseguiram arrasar algumas cidades. Se não fizermos nada, eles matarão todos nós. Entendi. Eu vou cuidar disso num minuto. Agora eu tenho que descobrir o que acontece com o pato. Senhor, a cada minuto que passa, mais pessoas estão morrendo. As pessoas vão morrer de qualquer jeito. Mas esse pato tem uma chance de sobreviver. Eu já li essa história também, senhor presidente. O pato morre. Que nojo! Isso é horrível! Senhor presidente, e os alienígenas? Estão nos atacando! Então os pais dessas crianças podem estar todos mortos? Vamos ouvir uma outra história. A Bela Amortecida. É adormecida, senhor. O senhor tem que ir agora para a Casa Branca. Eu não entendo as crianças. Me lembre de aprovar a pílula do aborto. Sim, senhor. Morta. O que tá fazendo aqui? Estava nesse avião? Não, eu tô tentando fazer uma boa matéria. Agora sou repórter do noticiário local. Olha, você tá se dando muito bem, hein? Eu tava trabalhando. Dá uma olhada. Isso é Detroit. E isso é Detroit depois do ataque. Ai, meu Deus. O ataque foi devastador. Acabou, Cindy. A humanidade perdeu a guerra. Não, não. Ainda há esperança. Eu acredito que tem alguém aqui que sabe a solução. Talvez até saiba como voltar voando. Vem comigo. Pode dar uma boa matéria. Ah, pode até ser. Mas como a gente vai chegar lá? Nenhum carro funciona. Ah, peraí. Vê se funciona. Aí! O meu carro é o último que funciona! É assim que eu me viro, gatinhas! Tem razão, Cindy. Funcionou direitinho. É. Olha só quantos feridos. Isso é tão triste. Aí, aquela ratazana parecia um gambá. Achei que a gente não ia terminar mais nesse esgoto. Maluco, eu vou ter que tomar um banho quente depois de todo... O que, que aconteceu? Zumbis! Eita! Não quer que eles te morderem, não! Uma boa notícia! Eles ainda sentem eletricidade! Vovozinha? Os zumbis pegaram minha vovozinha! Por quê?
Jack. Olha o que, que fizeram com a minha vozinha! Essa velha trocou minhas fraldas! Olha ali! Ei, ele tá de carro! Ele tá de carro! Carro tá funcionando! Abre a porta! Entrega o carro! Oh, gente, esse carro não é meu. Eu daria carona, mas não posso. O carro não é meu. Não é meu. Não se preocupem, crianças. Com as portas trancadas, eles não têm como machucar a gente aqui. Não se preocupem. Papai te ama, filha. Papai te ama. Calma. Criança! Por quê? Mas, hein? Pra trás! Pra trás! Me dá a arma, eu fico com o carro. E o que, que eu faço com ele? Eu não quero o carro, eu só quero a arma. Eu não vou te dar a arma, eu quero o carro. Então, você quer uma arma e você quer um carro. O que, que você quer? Ah, eu nunca tive uma faca. Tudo bem. Vamos trocar os três. Um, dois, três. Isso tá certo? Acho que não. Pai! Estão levando o carro. É, então... a gente vai andando, né? O quê? É assim? Você vai desistir? É, é isso aí. Vou desistir, rapaz. Se quiser um herói, vai buscar em outro lugar. Por quê? Vamos. Peraí, deixa ver se eu entendi bem. A menina abraçou o pato e aí ele morreu? Senhor presidente, o país está sendo atacado. Quero falar com a governança nacional. Não seria a segurança nacional? Senhor, esta mulher testemunhou um dos ataques. O que tem a nos dizer? Eles são indestrutíveis. Eles botaram fogo na roupa de todo mundo. Era gente pelada para tudo que era lado. Você estava nua? Não. Graças a Deus, uma boa notícia, enfim. Dá uma lembrança para ela. Liu Kim. Liu Kim pegou meu sanduíche. Cuidado, Russell Crowe pegou meu telefone. Arkelly, não faz xixi em mim. Que gracinha de popozão. Onde é que a gente está? Eu não sei, mas estamos perto. Fica perto da placa de 100 quilômetros. Alguma coisa errada? Não, é que... eu conheci um cara e queria saber se ele tá bem. Ah, você ia amá-lo, Brenda. Me fala o nome, de repente eu já amei ele. É, Tom Ryan. É, já peguei. Um chinês cheio de banha. Ah, não, não. Ele é o tipo de homem com quem eu quero viver o resto da minha vida. Que lugar é esse? Eu não sei, mas o pai do menino tá aqui por perto. Nós vamos ter que procurar. Não dá pra gente se misturar vestida assim. Ai, Brenda, olha. Ah, ele é maravilhoso, você não acha? É, eu acho. É, bom muito demais. Bom. Ai. Ezequiel? Ah. Ezequiel, cadê você? Ezequiel, vamos apostar uma corrida. Vamos. Sem trapacear. Não, obrigado.
Não, não, aí não. Dias felizes está ótimo. É ele. É um gatinho. Amigos, amigos. Amigos, não temam o barulho daqueles de quem não falamos. Há uma trégua entre nossa vila e as criaturas além fronteiras. E então, quem quer fazer a oração? Ah, Ezequiel. Pipi. Pipi e vagina. Amém. Ah! Ah! Papai? Olhe. Por que motivo você interrompeu a celebração da união conjugal de Mordecai e Ross? Os guardas pegaram duas forasteiras perto da cabana. O interrogatório das forasteiras está aberto. Mas antes, Martha, tem alguma notícia? Nathaniel Winston e Alice Smith me informaram sobre as intenções dele. Ele pretende fazer sexo com ela o mais rápido possível. Ela pretende fazer jogo duro no início, mas depois vai liberar. Que lindo. Silêncio. Temos questões mais importantes a discutir. Eu temo que a presença das forasteiras atrairá aqueles de quem não falamos. Se fala daqueles de quem não falamos, então você não falou daqueles de quem não falamos. Não falamos daqueles de quem não falamos, pois não falamos daqueles de quem não falamos. Ancião Hale, devemos acolher as forasteiras em nossa vila. Jeremias, devia ter mais cuidado com a sua língua. Me desculpe, ancião Hale, mas às vezes a minha língua fica totalmente fora de controle. Esse é um problema com o qual eu tenho muita experiência. Posso ajudar o rapaz num local onde não tenha mais ninguém. Ou podem assistir, eu nem ligo. Silêncio. Os anciãos consultarão. Ah, muito melhor. Eu não estou na minha casa. Estou? Não. Forasteiras, decidimos permitir que fiquem conosco. Mas agora que fazem parte da nossa vila, entendam o seguinte: nunca mais poderão sair. Não! Como seu filho morreu? O destino do mundo está em jogo. Sabem o que fazer. Foi o senhor? O senhor que matou ele? Esse é o tipo de parada que não fala com a gente, sacou? Esta vila não é mais o que era. Poucas horas após o ataque devastador dos alienígenas, os líderes mundiais se reuniram nas Nações Unidas. E neste momento sombrio para o mundo, a raça humana deposita a esperança na sabedoria e na liderança do presidente dos Estados Unidos. Senhoras e senhores, o presidente dos Estados Unidos. Manda ver, Tigrão. Falam do senhor. Ah, é, claro. Então, um português, um francês e o Papa estão no mesmo avião. O piloto diz: ei, algum de vocês foi circuncisilidado? Aí o Papa levanta a batina e diz:
Cala a boca, seu burro. Você nem sabe falar direito. O israelense pediu para o japonês abrir os olhos, mas o japa disse: eu não estou fechando os olhos, judeu maluco. Foi você que me vendeu esses óculos vagabundos. Qual é a diferença entre um belga e um monte de bosta? O belga bebe vinho, mas um monte de bosta tem cheiro bom. Mas agora é sério, gente. Eu estou aqui hoje na UN porque a terra foi atacada. Estou feliz, Paca, em informar que podemos revidar o ataque. Meus ministros militares do pentagrama conseguiram fazer o impossível. Eles capturaram uma arma de raios de calor dos alienígenas. Como sabem, os raios de calor destroem o corpo, deixando apenas as roupas. Nossos engenheiros conseguiram reverter a polaridade da arma com a esperança de que agora possa ser usada contra os invasores alienígenas. Pessoal, o que eu estava falando? Ah, sim. Esperamos que os escudos alienígenas sejam vulneráveis a essa arma reconfigurada. Pessoal, peraí. Peraí, pessoal, calma. Pessoal, essa nova tecnologia parece assustadora, mas eu acredito de coração que esse canhão de raios de calor seja a nossa melhor chance. Permitam que eu faça uma demonstração. Vamos ver se está ligada na tomada. Ih, não dá pra ver direito, não. Tá tudo pra fora, tudo pendurado, um monte de fio. Olha só essa coisinha cor-de-rosa aqui, que é isso? Alguém traz um lubrificante pra eu liberar essa rosca. Entrou. Meu pai, tá todo mundo pelado? Ninguém tem vergonha? Ninguém tem senso de decência? Também está pelado. Tô, é. Eu achei que estava com meu casacão de couro. Senhor. Isso não são botões? Não. Eu estava subindo e descendo isso como se fosse um zíper. Presidente, por favor. Viu? Já sei imitar um pato. Aí, tá vendo a erva vermelha? Não. Falta muito para chegar na casa da mamãe? Sei lá. E não sei mais quanto tempo consigo carregar sua irmã. Eu vim andando todo esse tempo. Ah, então o que é que... Eu te pago. Ah! Fica junto de papai. Pai, olha! Aí! Aí, pessoal! Eu quero ajudar! Bobby! São os Tripods! Não! Não se mexa! Aconteça o que acontecer, não saia daí! Eu volto logo! Aí! Ai, galera, cheguei! Muito maneiro! Peraí! Você ficou maluco? Não! Eles vão pagar metade da minha faculdade! Que irado! Bobby! Caramba! Ficou doido, meu filho! Ih, olha esse cara! Isso é tão legal! Bobby! Bobby! Rachel! Oh, menininha, você tá sozinha? Olha, vem comigo. Eu cuido de você, não é, gente? Vem cá, você tem um irmãozinho? Paga minha filha! Fujam, crianças! Esse maluco é mais perigoso que os Tripods! Por aqui! Eu levo vocês em segurança! Eu levo vocês para um lugar seguro. Não sei se é uma boa. Confie em mim, eu sou excelente para julgar caráter. Né? Vem. É isso aí. Brenda! Você conseguiu! Você aprendeu rapidinho e produziu uma manteiga excelente. Tem certeza que nunca desnatou? Lá em casa a gente não chama isso de desnatar. A mão de sua cara!
Imagina! Senhora Henderson! E Joe, cara de porco! O que aconteceu? É o Harry. Ele sofreu um ataque cardíaco com uma faca cravada. Quem fez isso? Foi o Ezequiel. Harry, você tem que ir para um hospital. Não é tarde, podemos salvar você. É. Talvez possa começar saindo de cima dessa faca. Tá. Por favor, me deixem a sós com Cindy e Brenda. Eu tenho muito a dizer a elas. Prestem muita atenção. Eu não pertenço mais a este mundo. Mulherzinha. Brenda! O quê? 50 Cent levou 9 tiros e continua vivinho da Silva. Vem cá, Henry. Quem matou o menino? Foi você ou não? Não. Eu amava ele. E amava a mãe dele demais. Eu devia ter ficado com ele quando ele morreu. Foi horrível. O que aconteceu? Tem que me contar. Eles entraram num ringue de boxe. Era uma luta pelo título mundial feminino. E houve um acidente horrível. Ai, meu Deus. Todo esse tempo eu procurei o assassino dele. E fui eu, Brenda. Eu que sou culpada. Henry, seu filho me disse que se eu achasse o assassino, eu saberia derrotar os alienígenas. E ele estava certo. Não entende. Tudo que tem a fazer é... Quem foi que tirou esse idiota da cadeia? O irmão dele, o xerife. Aberrações. Prontinho, querida. Nós vamos morrer, não é? Que isso? Não vai acontecer nada com você. Eu ainda não perdi ninguém na vida. Você perdeu o Rob. É, só o Rob, né? Nada disso importa agora. O que importa é que eu estou aqui com você. Tenta dormir um pouquinho. Canta uma canção de ninar. Não conheço nenhuma. Canta pra mim aquela do trenzinho. Desculpa, fofinho, não conheço essa, não. Se quer o dinheiro, tem que ser uma vadia. Rebole por um tintim se for uma vadia. Descendo até o chão se for uma vadia. Oh, não, ela não roda a bolsa. Ela é uma vadia. Oi. Pode entrar. Senta aí. O meu nome é Oliver. Então, Ryan. Tá com medo? É claro que eu tô. Eu não tô. Já encarei a morte várias vezes. Mas isso é diferente. Isso é uma guerra. Não. É extermínio. Não é uma guerra. É só uma batalha entre homens e varejeiras. Ou dragões e lobos, ou homens montados em dragões, soltando os lobos nas varejeiras. Tom, você não entende o que eu tô tentando dizer? Esses aliens têm um ponto fraco. Parece que os japoneses mataram alguns lá em Kikkoman. Hein? Kikkoman? Isso é molho de soja. Claro, é. Pouco sódio. O que eu quero dizer é que você e eu temos que enfrentar essas coisas. Nós temos que botar essas coisas no chão. Construiremos os nossos tripods. E terão 4 patas.
Qual é o segredo, Brenda? O que está faltando? Ah, por favor, chega de monstros fajutos. Prometi que acharia você. Ah. Onde é que a gente está? O que é isso? Algum tipo de cesta conectada ao tripod. Nojo! Eu sei, é horrível. Mas por quê? O que esses alienígenas querem? Ah, não sei, mas estão pegando todo mundo. Jovens, velhos, ricos, pobres, rappers. Podia ser pior, né? Querem trocar? Eu quero! Oh, Brenda, olha! Oh. Eu não acredito! Os alienígenas mataram um dinossauro! Olá, humanos! Bem-vindos ao interior do tripod de comando. Cadê a Rachel? O que fez com a minha filha? Tudo tem a sua hora, Tom. Mas antes eu quero jogar um pouco. Os dispositivos que estão vestindo serão ativados em 60 segundos. O botão na parede atrás da Cindy desliga eles. Mas cadê a chave? Eu vou dar uma dica, Cindy. Que o jogo comece. Eu não entendi. Tudo bem. Talvez isso ajude você a ver. Você quer que eu corte alguma coisa? Isso é mais do que óbvio. Não. Não! Ah, a chave está atrás do seu olho, entendeu? Soltar, entre aqui. Ela vai pegar a chave. Olho falso. Eu perdi numa briga de bar em 96. Eu espero que isso não estrague nosso lance. É claro que não. É tarde demais para experimentar isso aqui. Silêncio. O jogo não acabou ainda. Rachel! Papai! Bobby! Papai! A única coisa que mantém seus filhos vivos, Tom, é você. É, foi bom te conhecer. Não contava com a minha astúcia! Ao contrário, eu estava contando com isso. Eu chamo de esmaga-bolas.
Por quê? Virou omelete! Tempura! Sushi! Sashimi! Claro! Meu Deus! É isso! Sigo sangue! Henry era padrasto! Você é que é o pai do menino! Onde você conheceu ela? Eu passei as férias em Cabo San Lucas. E daí? Eu não sou preconceituoso. É sério. Quem liga? O que é isso? Curtam seus novos mamilos rosadinhos e longos. Seu filho não ia querer isso. A alma dele vaga pela terra por causa da dor que está provocando. Não, atravessei a galáxia em busca de vingança. Mas eu que sou culpada. Libere os outros. Ah, não vai dar, não. Viu só como eles querem nas paredes? Por causa do seu filho, mas... Não, é bonito isso! Matar a gente não trará seu filho de volta. Não, todos pagarão pelo que você fez. Além disso, eu já construí essa coisa. Quando a armadilha prender vocês, vai prender a corrente. Seus filhos estarão salvos, mas vocês terão uma morte terrível. Podem aguentar aqueles que vocês amam. Vocês têm 65 anos. Não se preocupem, crianças. Eu não vou soltar vocês dois. Tudo bem se soltar, pai. Tudo que você tinha que fazer era mostrar que me amava. E me mostrar o que significa ser um homem. E me mostrar que eu podia amar de novo. Nós perdoamos, pai. Os espetos! Eles pararam! Crianças! Papai! Você está poupando a nossa vida? Qualquer um pode ter mágoa, mas é preciso ter coragem para perdoar. A invasão terminou. E aí? É. E aí, eu acho que é, me desculpe, sei lá. Ah, fala sério. Tá bom. Eu peço perdão por matar milhões de pessoas. Tanto faz. Peraí, cadê a Brenda? Que foi? Nós estamos em paz agora, eu só estava selando um pacto. Aham. Vambora, Brenda, anda, vem. Adeus, Altar! Vê que não perde o meu número! Será que você pegou gonorreia? Não, tá beleza. Ela disse que era virgem. Ih, estamos ferrados. Mamãe! Mãe! Obrigada. E olha só, é o vovô. Não, é meu novo marido. Ah, isso é tão romântico. Há sempre um chinelo velho para um pé descalço. Então o amor venceu no fim e os invasores foram destruídos. Porque este mundo, nosso mundo, é o mundo dos homens. Nós ganhamos o direito de viver aqui. E enquanto amarmos, a humanidade prevalecerá. Todos os nossos inimigos fracassaram em suas tentativas de nos derrotar. Todos foram derrotados por seus próprios planos nefandos. Entre todos os mundos, por todas as galáxias, estamos sempre acima, sempre à frente de todos. Ninguém pode ameaçar a nossa existência. Ninguém pode desafiar o nosso espírito. E por quê? E todas as qualidades que nos tornam únicos. É o amor nossa maior força. E é por causa do amor que a humanidade... Um mês depois. Obrigada. Obrigada. Vem
Gente, vamos receber um homem especial com notícias especiais. Isso mesmo, ele está na emissora. O homem que salvou o mundo, Tom Ryan. Oi! Uau! É só isso? Ah, tá. Então, está amando? Tô. Eu tô amando. Ele tá descontrolado! É! Olha! Você é um amor quando está amando. Obrigado. Então fala dela. Ela é demais, é maravilhosa, mas é muito complicada. Ah, você está dizendo que ela é complexa, não tu é? Tu quer levar uma bifa, né? Ele está doidinho. Tom Ryan está doido. Eu tô doidinho. Eu amo Steve Campbell. Quer ver, ó? Ó. Ah, moleque! Já chega, Tom. É, atinge isso aqui. Eu sei que ela tá aqui. Não, não tô, não. Eu sei que você tá na emissora. E vamos trazer. Vem pra cá, vem pra cá. Vem sangue rolando. Respect the earth. Ever since I got in this game, respect the earth. Never wanted fortune or fame.
Never mattered up, Oklahoma matador, California place with the candy whip, big shit, big pimp with the bull horns, eyes wide open since the day I was a newborn, arms been reaching out with my hands trying to touch Ludo, 22 inch rims looking chubby up on the Tudo, something you can get if you grit, that's on you though, young H is for the hustle, U is for the underdog, S is for you suckers coming sideways at a hog, H, U, crooked letter, H, crooked letter, young H is for the hustle, U is for the underdog, S is for you suckers coming sideways at a hog. H, U, crooked letter, H, U, crooked letter. My whip is a bully on the road, call me Bluto, for unloading fully for show. Really though, I'm just like a time bomb waiting to blow. I'm just like them seeds you planted ready to grow. If the homie holla powder boy, bet you snow. And if the homies out jacking, man, I bet you they broke. You won't catch us skipping, man, with nothing to smoke. But might catch us pimping like never before.
Young ages for the hustle. You was for the underdog. S is for you suckers coming sideways at a hog. H U crooked letter H U crooked letter crooked letter. Young ages for the hustle. You was for the underdog. S is for you suckers coming sideways at a hog. H U crooked letter H U crooked letter. Crooked letter.